Salve rapaziada, tudo bem com vocês? Comigo tá tudo ótimo, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Mochila Comida. Dessa vez a gente tá no Campo Terra de Gigantes em Alfredo Wagner. E estamos aqui com o nosso amigo Otávio. Salve Otávio. E aí? O campo é um camping... ele não é um camping grande, é um camping novo. A paisagem é bonita, tem uma lagoazinha, tem umas montanhas. É muito massa. O caminho pra cá também vale muito a pena. É bonito, é difícil de chegar, porque a estrada é totalmente de areia. Carros populares chega. 1.0 carregado é bem difícil. É difícil, mas chega. Se chover bastante e a estrada estiver barrenta. Barrenta, não, acho que não chega. Porque ela é bem inclinada e tem aquelas pedrinhas britas soltas e areia, então. Nós vamos deixar a localização desse lugar aqui embaixo também, na descrição. Podemos deixar, né? Com certeza. Se nós lembrar, nós deixamos a localização ali pra vocês. Então nós vamos apresentando um pouco, mas eles têm umas cozinha compartilhada, às vezes eles fazem uns showzinhos ao vivo ali. Parece ser bem legal a dinâmica deles. Essa é a Yumi, galera. Oi, pessoal. Tudo bem? Já caiu na água. Já caiu na água, já fez o batismo. Todo cachorro que vem com nós no primeiro camp, ele se joga na água. Foi acidentalmente também. O Ai com a Ayla, a Yumi. Ela foi andando, ainda bem que tem uma margenzinha ali, então nós não tivemos que pular na água, porque tá muito frio aqui. Tá precisando pra quanto? Dá 5 graus? É, por aí. Nossa, e venta bastante. Então se vocês virem pra cá, galera, traz um casaquinho, uma blusa mais grossa. Independente se for no verão. Não importa se é verão, tipo, tá sol, mas tá frio. Então... agora vamos almoçar, que eu tô morrendo de fome. Então, rapaziada, se vocês não entenderam o que a gente tá fazendo ainda, a gente vai fazer um hamburgão, um x-calota grandão, pra já matar a fome pro dia inteiro. Mas de noite vai ter uma choripã. Um pouco linguiça, na verdade, a gente vai fazer. Mas por enquanto a gente vai ter que mexer esse negócio, né? Uau, vai ser um puto no hamburgão, mano. Olha o tamanho disso aqui. E vai direto aqui, ó. Ih, não deu certo. Tá, o que tu tentou fazer? Ó, o Matheus ensinou uma técnica que a gente tem que deixar fechado a tampa, porque às vezes você vai colocar em cima da panela com vapor e tal, e aí esse vapor vai entrar e vai umedecer dentro. Então o que eles fazem é deixar a tampa fechada. E aí faz assim, ó. Ó, tá vendo? Aí ficou tudo aqui, ó. Agora é só abrir. Ó. E espalhar. Será que é por isso que essa tampa já é meio ovalzinha e eles não falaram? Pode eles ser. Deixou, tipo, vocês descubram. Eu acho que sim. Provavelmente, na real, velho. Porque eu acho que deve ser assim. Só nós não sabíamos. É verdade. Vamos colocar uma pimentinha. Nossa, desceu o céu. Olha lá, olha essas nuvens. Do nada estourou o céu aqui. Caraca, olha a friaca, maluco. Tá frio, mano. Nossa, já fechou a montanha, não dá pra enxergar nada. Ô? Caraca. Pô, é muito bom, nunca mais vou usar de outro jeito. É, mais prático. Vamos esquentar o pão, x-calota, não? Só falta comprar manteiga. Eu trouxe manteiga. Ah, então vamos fazer isso. Cara, olha o tamanho do pão que a gente comprou pra fazer. Nosso plano era dar uma tostada nele, mas bota aí pra ver. Bota aí. É. Eu acho que... acho que não dá, hein? Eu acho que não dá, hein? Eu acho que vai ficar muito grande esse hambúrguer aí. Vai dar, vai dar. Olha a banha, é. Senhor, que medo de quebrar nosso hambúrguer. Caraca, pega essa virada. Virada do século. O que tu tá aprontando aí, cara? Olha só, velho. Nossa, manteiguinha. Sente o cheiro, rapaziada, da manteiguinha. Cara... cada take que dá, o Otávio tá com uma camada de roupa diferente. Cara, tô com tanto frio assim, Otávio?
Tá esfriando, né? Tá frio, mano. Nossa, vai ser um X-Egg, então? Vai ser um X-Egg. O hambúrguer já tá pronto? Será que tá cozido no meio? Acho que sim, mano. E mais uma vez, o que, que a gente faz? Ah, se corta a lenha, corta pão, né? É, tá nevando na Yumi ali. Mano, olha só o tamanho do hambúrguer e o tamanho do pão, mano. Nossa senhora. Dá dois hambúrguer desse. Cheio de pão na cabeça. Aí, rapaziada, tá feito. Meu Deus do céu. Olha isso aqui, cara. Oh, meu Deus. Não, nem cabe, tá ligado? Não vai esquentar ele? Eu não, tô com fome. Bonzão. Aqui onde nós comentamos, não sei se eu comentei antes, pessoal, mas eles fazem uns shows ao vivo aqui pros campistas de vez em quando. Imagina a galera toda reunida aqui. Oh, muito massa, cara. Aí as luzinhas aqui de noite, pá. Eu quero depois muito... a gente vai ali no forno a lenha ali, que vai estar quentinho. Ele já chamou umas duas vezes pra ir ali, mano. Eu tô com esse frio, tô com muita vontade de ir ali. É, daqui a pouco eu vou ali, com certeza. E eu quero usar aquele banheiro aqui diferenciado. Ah, é verdade, rapaziada. Aqui tem banheiro. O banheiro é o seguinte. Aqui o banheiro não é um banheiro convencional. Aqui, como é muito interior, pra você não ter noção, aqui não tem nem energia. O que eles têm aqui é a bateria. É um gerador, né? É um gerador. Então eles não podem distribuir energia pros campistas, infelizmente. Pra celular, se você carregar celular, tem Wi-Fi e celular. É. Tem. Aí, pra ver se é um Wi-Fizinho. E aqui também não tem encanamento. Então o número 2, no caso, pra masculino tem um mictório ali, tá? É, mas para número 2, no caso, a gente tem que fazer, né? E aí a gente tem que tacar feno em cima. Serragem, não é feno, é serragem. Olha só, é bem da hora, cara. É tipo o que é medieval. Tem a serragem aqui, feno. É bem fundo. É bem fundo. E aí tem os negócios aqui, ó. E tem a casinha aqui, ó, que eu já... Vamos mostrar agora a casinha, aproveitar. Nossa, que frio. Aqui tá muito gostoso aqui dentro. Nossa, cara. Então, rapaziada, aqui temos uma cozinha comunitária, onde ficou o Wi-Fi também. Beleza. É, extintor. E aqui tem fogão, tem a cozinha, né? Tem algumas coisas que a gente esquecer, né? Tem um frigorífico aqui que ele não gela. Como ele é gerador, ele só... Ele mantém fresco só. Ele mantém fresco. Pra comida, assim, acho que dá. Mas pra bebida, não. Mano, mas aqui tá tão frio que se você colocar as coisas do lado de fora da barraca, ele vai gelar, com certeza. Tem um fogão ali que ele já chamou nós pra vir pra cá, mano. Ô, louco, velho. Tá quentinho aqui. Nossa, tá gostoso, cara. Tá muito cara. Bom aqui, cara. Acho que não vou ficar aqui. Que lugar ruim, hein, rapaziada. Nossa, muito massa. Tem um pessoal lá tirando foto. Olha lá a Yumi lá. A Yumi, deixa eu... A Yumi lá. Yumi. Rapaziada, tá muito frio, velho. Eu não sei não, hein. Fora que não tem como saber exatamente quanto vai estar aqui, né? Não tem um termômetro. Comprar um termômetro, cara. Ó, mas lá embaixo tá 12 graus, mas não faz sentido. Aqui tá bem menos. Tá muito frio. Tá frio, mas tá um frio gostoso. Só que o problema é que tá ventando demais. A sorte foi que a gente colocou a barraca contra o vento, então a gente tá se protegendo dentro da barraca ali. Mas
O vento tá doído, né, Matheus? Nossa senhora, eu achei que ia estar frio, mas não, achei que tava tanto. Olha isso aqui, cara. Olha esse pôr do sol. Cara, tipo, você, aqui é muito louco, porque você olha, você consegue ver todo o horizonte e cada horário, assim, parece que muda totalmente o cenário. Fica muito, muito, muito bonito. Eu imagina andar de cavalo aqui, mano. Nossa, fazer um rolezinho de cavalo. Ah, deve ser frio, hein? Né, Hã? Deve ser frio. Ah, deve ser frio, mas... Ah, mas olha só. Mano, é muito bizarro isso aqui, velho. Amanhã nós vamos fazer umas trilhas lá pra trás, que eles falaram que é bem massa. Ó, a gente tá tão alto que o avião tá passando aqui do lado, aqui, ó. Sim! Ó, e detalhe, cara, vocês podem ver que tem uma lagoa aqui, uma baita lagoa. E a gente achou assim, não, pô, não vou levar a vara, porque eu acho que nem tem peixe lá. Cara, no fim, a hora que a gente chegou, tava pulando um monte de peixe. Fiquei numa vontade, vamos, cara, perguntar de pro dono lá se a próxima tem vez peixe. Eu vou ter que levar. Hã? Vamos perguntar pro dono se tem peixe ali. É. Ah, o peixe tem, eu vi, tá? Nosso lanche da noite. Um pão com vista com molho de alho. Isso daí, né? Pra nós dormir aquecidos. Tá muito frio, tá 10 graus, mas a estação térmica deve estar. Ainda bem que parou de ventar. É, agora parou de ventar, tá melhorzinho. Mas tava frio, velho. Amanhã eu quero ver, então você tem coragem de acordar às 6h30 pra ver o sol nascer. Tá, é um bom ponto, hein? Vamos no bar. Pessoal, meu nome é Yumi, eu estou aqui com vocês, mais um dia de camping. Vocês viram essas imagens de drone? Ficou muito legal. Que bonitinha, cara.
Rapaziada, olha isso aqui, olha onde a gente tá, mano. Olha onde a gente tá. Isso aqui é muito absurdo, cara. E lá é o soldado de Sebold, lá. Parece um cenário de um jogo, tá ligado? É uma parada que eu gostei, que não tem cerca. Sim, verdade, né? A cerca deixa tudo feio, cara. Verdade, é tudo aberto. Parece que é só... Só fizeram uma estrada aí aleatória. Abriu uns pastos. É, abriu uns pastos e... E não tá tão frio, tá gostoso pra caminhar. Tem um ventinho. É, tá um ventinho e tal, mas... Tá tão frio a gente consegue casar. É, tem três calças cada um. Não, no vento tá sacanagem, cara. Tá doendo. Mas tá legal. Nós achamos que era só um camping com uma lagoa, mas tem vários cenários ao redor. É, cara. Não, que nem eu falei até no começo do vídeo, que o camping é pequenininho, só que o que tem em volta é muito top, cara. É muito massa, velho. Muito massa, muito massa. O camping é como se fosse uma base pra tu explorar ao redor. Sim, e o Daniel, o dono ali, um dos donos do camping, cara, o cara é muito gente fina. Ele já ele trabalha com excursão aqui de turismo, de campismo e travessia. E o contato dele tá aqui embaixo também, se vocês tiverem interesse. E o cara é muito foda, a gente vai fazer algum vídeo com ele. Mas ele falou que vai levar lá em cima da montanha lá pra ver o sol nascer. Nossa, imagina, cara. Aquela montanha, essa montanha que vocês estão vendo aí, ele dá pra subir lá. Ele falou que é uma trilha de 2 horas mais ou menos. É. De 1 hora e meia, né? 1 hora e meia, 2 horas. No próximo, quem sabe, a gente vai lá e vê o nascer do sol lá de cima. Se a gente fosse ficar mais um dia, ele ia levar nós lá, mas como nós temos que voltar já. É, infelizmente hoje... A gente só veio pra ficar um dia, né? É de um dia pro outro, no caso, de sexta pra sábado. Mas já vou voltar esse mês de preferência. Nossa, mas valeu muito a pena, cara. Você tá louco, velho. Fico imaginando como que deve ser morar aqui, mano. Será? Isso deve ser ruim, porque normalmente quando a gente, tipo, pô, eu moro num puta lugar foda. Tipo, eu moro na área, é muito da hora, tá ligado? E só que hoje a gente não consegue mais ver como turista, tá ligado? Quando você olha aqueles prédios lá, você tá acostumado. Aí você não olha mais com os mesmos olhos. Daí, talvez morar num lugar desse aqui, tu deve ser a mesma fita, tá ligado? Deve ser muito foda. Tipo, tu se acostuma, né, uma vista, tipo assim. É. Não tem aquela surpresa da primeira você vez. Você tem que morar em van. Daí você vai se mudando, assim. Você nunca enjoa da mesma paisagem. Então, rapaziada, agora chegou o horário do almoço e a gente vai fazer um entrevero. Primeira vez que eu vou fazer entrevero na minha vida. Típico do frio, né? Começou a esfriar, o pinhão começa. Caramba, mas tem bastante coisa aí até. Tem bastante coisa. Como típico de esquecer alguma coisa, né? Esquecemos o gás. Não esqueci o gás. Esqueceu sim? Não esqueci. Eu falei pra passar lá, mas... Lá vai ter coisa pra comprar. Nem procuramos coisa pra comprar, cara. Pô, tá vendo? Tá descansando pra dirigir na volta. A gente vai colocar um ingrediente de cada vez. Vai fritar esses daqui, por exemplo, né? Que daí esse aqui é a calabresa que solta bastante gordura. E aí a gente vai colocar pro lado, enquanto a gente vai colocando os outros ingredientes no meio. E aí vai colocando pro lado, até colocar todos os ingredientes. Quando terminar de colocar os ingredientes, colocar os temperos, né? Sal, pimenta, blá blá blá. Aí a gente pega e junta tudo. Tem certeza que seria só pra 3 mesmo? Cara, exatamente. 2 pão pra cada.
Então o campus dele. O pinhão já tá cozido pra facilitar o nosso trabalho. É, fica cozido. Aí, rapaziada, tá pronto o nosso treveiro. Foi básico, mas gostoso. É. Nossa. Caralho, falta pronto. Pula no rio. Nossa, tá muito bom, mano. Vida de sal de verdade. Bom? Top. Bom não. Vamos comer então? Otávio aprova. Otávio aprova. Então é isso, rapaziada, espero que vocês tenham curtido do vídeo. O lugar também. O lugar também, nossa. Espero que vocês tenham gostado da nossa aventura, do nosso passeio aqui. Foi muito foda, foi muito massa mesmo. Eu não esperava tudo isso, tá? Eu também não sincero, esperava. Sincero, sincero. E foi muito massa, foi muito foda. Nem nas imagens, é mostrar tudo que nós vimos pessoalmente, cara. É, porque, cara, exatamente, nossa, cara. Nossa, cara, nós vimos umas trilhas loucas, vimos umas árvores diferenciadas. Foi massa, foi cara, muito esse foda. Lugar... Espero que vocês tenham gostado. Não deixem de você deixar o like e comentar aqui o que vocês acharam, obviamente. Até o próximo vídeo, né? Até o próximo vídeo. Até né, o próximo vídeo, né, Otávio? Otávio não aparece mais no nosso Otávio. Sigam o Camp Terra de Gigantes também pra acompanhar. Venham exatamente. Acampar com eles, que é a muito massa, aqui, e cara. E façam os passeios e, ao, redor. Ao redor. Ao redor. Vai valer a pena. É nóis, tamo junto. Valeu. Cara, agora o sol acabou. Vai estar na montanha. Bem na hora. Bem na hora.